forte lá do prefeito Washington Ângelo. Pois bem, como a gente anunciou e que iríamos receber o Doriel Barros, ele que é deputado estadual pelo Partido dos Trabalhadores, inclusive presidente, né, Doriel? Presidente do partido aqui do estado e busca a reeleição. Né? E ele já se encontra aqui ao lado do presidente do Sindicato dos Trabalhadores, do Natanael. Também se encontra por aqui o Edmilson, que é diretor da FETAR, né? E a gente vai bater um papo, seu Zé Maurício também, como é que eu posso esquecer seu Zé Maurício, né, seu Zé? Como é que pode, rapaz? O Zé Maurício aí, que já vem nessa luta há muitos anos, né, à frente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Petrolândia, agora houve um revezamento, é o vice, Natanael, que é o presidente. Olha, Doriel, agricultor familiar do Agreste de Pernambuco, natural de Águas Belas, rapaz, ele foi eleito no seu primeiro mandato com 66.990 votos, sendo o quarto deputado estadual mais votado das eleições de 2018. Ele recebeu votos em todos os municípios, inclusive aqui em Petrolândia foi muito bem votado, junto com Carlos Vera, né? Doriel, bom dia, obrigado por comparecer aqui, para bater esse papo aqui, as eleições estão batendo nas portas, né, Doriel? Bom dia. É verdade. Bom dia a você, Assis Ramalho, bom dia a todos os ouvintes do blog, bom dia aqui aos meus amigos. E a Web Rádio Petrolândia. Web Rádio Petrolândia, todos que nos acompanham. E também aqui os nossos amigos que estão conosco aqui no estúdio, o nosso companheiro Natan, presidente do sindicato, como você se referiu, meu querido Zé Maurício também, companheiro de tantas lutas, né? Histórico, e continua aí firme conosco nessa caminhada, e também o nosso diretor da FETAP, nosso companheiro Ademilson, que é diretor do Polo, diretor da FETAP, mas dirigente aqui do Polo, do Submed. Então é uma satisfação poder ter essa oportunidade aí de conversar, não só com Petrolândia, com a população de Petrolândia, mas com todo o Brasil, aliás, com todo o mundo, né? Porque nós estamos aqui, através da internet, a gente consegue chegar, alcançar o mundo inteiro. Então, Petrolândia, cidade vizinha pelo Brasil, até o mundo. Oportunidade, né? Exatamente, de estar aqui com você. É parte dos votos do Brasil mesmo, Doriel. É verdade. Os votos aqui do Brasil. Natanael, bom dia mais uma vez aqui, dando para a satisfação de bater o papo aqui na Web Rádio Petrolândia. Bom dia, Natanael. Bom dia, Assis. Bom dia, ouvintes da Web Rádio Petrolândia. Bom dia a todos os agricultores e agricultoras do nosso amado município. Bom dia, Doriel. Bom dia, seu Zé. Bom dia, Ademilson. Ok, Ademilson, bom dia. Pela primeira vez aqui, nós já tivemos alguns bate-papos aí, tal, alguns trabalhos, mas é a primeira vez aqui ao vivo ou não é a primeira vez? É a primeira vez, Assis. Bom dia também a todos os ouvintes. Tá um pouquinho mais próximo do microfone. Bom dia a todos os ouvintes da rádio. Web Rádio Petrolândia. Chegando e avalando. Muito bem, então é um espaço muito importante. Bom dia, Doriel. Ademilson, que é o diretor o homem forte aí da FETAP, né? Bom dia, nosso companheiro Doriel, deputado estadual, e Natan, seu Zé Maurício. Bom dia a todos e todas. Estamos aqui para a gente dialogar um pouco também em relação a qualquer questão que vocês queiram nos trazer. Ok, então vamos começar esse bate-papo aqui. Como eu falava há pouco, as eleições estão batendo as portas, né? Falta o quê? 14 dias, 13 dias? Por aí, né? Por aí. Dia 2, né? Está se aproximando. Inclusive, o Doriel falava pouco. Eu tenho ganhado o primeiro turno, que para mim não tem segundo turno, não. Então, deixa eu começar aqui com o Doriel. Doriel, como eu falei agora há pouco, você teve 66.990 votos, né? Inclusive, bem votado aqui em Petrolândia. Eu gostaria que, depois de 4 anos, né? Se você, com a expectativa, né? Você trabalha em nome desses números aqui, de quase 60 aí. Faltou 10 votos para 67 mil votos, né? Você trabalha em cima desses números ou como chamar do trabalho formiguinha? Como é que está a campanha? Assim, veja, eu tenho muita gratidão ao povo de Pernambuco, à classe trabalhadora que me indicou, e nós chegamos, como você mesmo já destacou, como o quarto deputado mais votado. Eu nunca fui vereador, nunca fui prefeito, sou sindicalista, e a base sindical, a base rural, foi quem proporcionou a gente conseguir alcançar essa votação muito importante. É bom lembrar de que eu venho da escola do deputado Manuel Santos, que foi saudoso, né? Saudoso Manuel, que foi presidente da FETAP, presidente da CONTAG, amigo pessoal do presidente Lula, e que foi primeiro agricultor
na história do Parlamento Pernambucano, eleito deputado estadual. Eu tive a honra, na época, de coordenar a campanha de Manuel, que era presidente da FETAP, coordenei a primeira campanha do primeiro agricultor, coordenei a sua reeleição, e depois, em seguida, a gente foi indicado para buscar fazer esse trabalho de representação, sucedendo o Manuel, e eu tenho muita honra de poder, durante esses 3 anos e meio, 3 anos e 6 meses, como deputado estadual, poder dizer ao povo de Petrolândia, ao povo da região do Sertão, de que durante todo esse período eu lutei para a gente não deixar que direitos dos trabalhadores, das trabalhadoras fossem retirados, lutei para a gente garantir projetos de leis que permitam fazer com que o nosso povo possa viver numa condição melhor, com dignidade, mesmo diante de todos os problemas. Nós não baixamos a cabeça, nós fomos para a luta, quando estava correndo risco os direitos do nosso povo. O deputado estadual Doriel Barros estava lá, do lado de Natan, do lado de seu Zé, José Maurício, da FETAP. Não faltamos nenhum momento. Essas mãos que estão aqui nunca votou contra o trabalhador e a trabalhadora. Então tenho a honra de poder dizer que estou trabalhando incansavelmente, Assis, para corresponder à confiança que eu recebi do povo de Pernambuco, que estamos trabalhando, respondendo a sua pergunta, para que a gente possa novamente continuar no parlamento. Nós temos lideranças espalhadas em todo o estado de Pernambuco, levando a nossa mensagem, a mensagem do presidente Lula. Como disse o presidente Lula, quando eu não conseguir chegar, vocês sejam minhas pernas, sejam minha voz. E eu tenho a grata satisfação de ter muita gente nesse estado de Pernambuco sendo minhas pernas, sendo minha voz, onde eu não estou conseguindo chegar, para levar a mensagem do que foi que o deputado estadual Doriel fez pelo povo de Pernambuco e quais são os seus compromissos para continuar trabalhando para melhorar a vida do nosso povo. Então tá aí, você está ligado no programa Acordando com as Notícias, aqui pela web Rádio Petrolândia, apresentado, comentado por este amigo de vocês, Assis Ramalho, e o ouvinte pode participar aqui pelo 999551186. Hoje o bate-papo aqui é com o Doriel Barros, ele que é deputado estadual, também presidente do Partido dos Trabalhadores aqui em Pernambuco e que busca a reeleição. Natanael, há 4 anos atrás, como eu citava agora há pouco, né, o Sindicato dos Trabalhadores Rurais aqui de Petrolândia, eu lembro que eu fiz até alguns comentários, basicamente o que eu vou falar agora. O sindicato foi um grande vencedor nas eleições de 2018, porque conseguiu expressiva votação para o Doriel, para o Carlos Veras e também para o Humberto Costa. Você trabalha também, Humberto, e para governador, no caso, Paulo Câmara, não foi? Foi Paulo Câmara. Então, eu lembro que a gente relatou isso, e inclusive em entrevista que a gente fez, né? O sindicato terminou sendo o grande ganhador, né? A gente sabe que as condições não são boas, não são do jeito que a maioria das campanhas são, né? Que tem o lado financeiro, aquele lado que ajuda muito, e o sindicato conseguiu essa expressiva vitória, vamos dizer assim, há 4 anos atrás. E esse ano, como é que está a batalha? Assis, muito boa pergunta, e eu quero falar para a população petrolandense, ciclovizinhas, que a gente está num momento muito oportuno. Nós que fazemos a direção do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Petrolândia, nós temos compromisso com seriedade em defender o direito dos trabalhadores. Vimos a grande importância da gente ter eleito o companheiro Doriel e o companheiro Carlos Veras para deputado federal e Doriel estadual. Um dos grandes exemplos foi essa reforma da Previdência, que o governo ameaçou os trabalhadores de acabar, de fato ele ia acabar com a aposentadoria do homem da roça e a mulher da roça, como os trabalhadores urbanos, público e privado, não tiveram a mesma sorte de entrar nessa reforma drástica, né, desrespeitosa. Por isso está a importância de defender um nome que defenda os trabalhadores, que fale em nosso nome lá na tribuna, seja ela da Câmara Federal ou da Assembleia no Estado. Pessoas que não faltem com a sua obrigação, nem com respeito com o trabalhador, que é o que mais a gente vê. E quero dar mais um alerta. A gente está num momento que a gente tem que conhecer o que é que está em jogo no Brasil. Não é só defender o presidente Lula
né? A gente tem que ganhar em primeiro turno, sim, mas a gente também tem que defender o governo dele, eleger deputados e deputadas que tenha compromisso com a classe trabalhadora. Não se ouse da covardia como fizeram, né, o Congresso Nacional, em tirar das costas do trabalhador todos os seus direitos, tanto na reforma trabalhista como na reforma previdenciária, dizendo que a Previdência estava quebrada e deixando de cobrar mais de 500 bilhões das empresas que sonegam impostos no Brasil. E se voltar contra os trabalhadores. Isso é falta de representação ainda que a gente não tem. As pessoas têm que olhar que o que está em disputa no Brasil não é só o cargo de presidente, mas sim a representação nossa na Câmara Federal e na Assembleia do Estado. Porque são elas que determinam o que o governo vai fazer ou não. Se o presidente não tiver maioria, a gente vai fazer uma fogueira e jogar ele no fogo. Aí eu quero deixar esse alerta à Petrolândia. Ok, então está aí o Natanael, presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais aqui de Petrolândia. Natanael, qual o resumo que você faz dos seus quatro anos, né, de mandato? Doriel, veja... Doriel. Assim, durante esses quatro anos, aí menos de 4 anos, quando cheguei, me deparei com o governo federal, o governo Bolsonaro, uma proposta, como aqui já foi relatado por Natan, e eu acho que durante esses últimos anos a gente falou muito sobre isso, porque a gente sabe das dificuldades que passa o homem do campo, a mulher da roça. Eu sou um agricultor, eu sei das dificuldades, porque desde cedo, quando eu perdi meu pai, eu tive que lutar muito na roça, vendendo doce de batata de angu, para poder sobreviver. Eu sei a importância que foi quando minha mãe teve o direito da pensão, quando ela teve direito, seu Zé, da aposentadoria, o quanto isso faz uma diferença na vida das pessoas. E era justamente o mais importante para as pessoas do campo que o governo Bolsonaro quis acabar, porque elevar a idade para 70 anos seria praticamente condenar milhares de trabalhadores a morrer sem ter direito à aposentadoria. E eu estive, logo quando cheguei e essa proposta foi apresentada pelo governo federal, eu não pensei duas vezes, eu presidi, assim, uma comissão especial na Assembleia Legislativa, apresentei, presidi, andamos o estado de Pernambuco inteiro, fazendo audiências públicas, fazendo debate político, no final fizemos um relatório, aprovamos na Assembleia, encaminhamos para todos os deputados federais, dizendo que Pernambuco era contra a reforma da Previdência, contra retirar direitos dos agricultores e agricultoras, poucos deputados, ou quase outros, a gente não, quase nenhum outro a gente viu na luta conosco, mas eu estava lá, junto do trabalhador, junto da trabalhadora, e se hoje um trabalhador rural de Petrolândia, da região, a mulher continua, seu Zé, tendo o direito de se aposentar com 55 anos, o homem com 60 anos, eu sei que eu estive lutando naquele momento para garantir o direito desse trabalhador e dessa trabalhadora, porque foi para isso que o povo de Pernambuco me elegeu, para na hora que estivesse correndo risco do direito do trabalhador, o deputado estivesse lá do lado dele. Nem todos estiveram, mas eu estava lá com muito orgulho, porque eu sou filho da luta, sou trabalhador rural e jamais poderia deixar que o governo tirasse um direito sagrado da aposentadoria do trabalhador e da trabalhadora aqui de Petrolândia. Também, Assis, fui autor do projeto de lei que garante a política de segurança pública para quem vive no campo. Quantas pessoas moram no campo com medo porque você não tem segurança? E eu fui o autor de um projeto de lei para garantir uma política de segurança pública, viatura, ronda policial na zona rural, para dar segurança aos nossos trabalhadores e trabalhadoras aqui do município e da região do estado de Pernambuco. Fui autor, Assis, de um projeto importante de compra de alimentos da agricultura familiar. Não tinha em Pernambuco um programa estadual, seu Zé. Tinha o governo de um federal, que foi do presidente Lula. Mas nós aqui em Pernambuco, com a FETAP e o sindicato, mobilizamos, Assis. Apresentamos um projeto de lei. Esse ano foram comprados, está sendo comprado 10 milhões de produtos. Não é de industrializados, não. É do agricultor, do trabalhador, para distribuir com cesta básica. Eu não sei se já chegou aqui na prefeitura, mas toda a prefeitura do estado de Pernambuco, a assistência social está recebendo feiras desse programa que foi articulado pelo deputado
Doriel Barros. Eu fui autor também, assisto com muito orgulho, de um projeto que foi aprovado para a nossa juventude. Quantos jovens que vivem no campo, ontem eu estava em Manari andando nas comunidades, a diversão que é no final de semana, jogar uma bolinha, mas cadê o apoio para a nossa juventude? Cadê os investimentos para a formação? Quantas mães, quantos pais não já choraram ver o seu filho ter que sair daqui para ir para São Paulo para tentar um emprego porque não tem oportunidade? E nós criamos um programa estadual de sucessão rural e agora nós estamos lutando para que o governo implemente. E eu também, assisto com muito orgulho, sou autor de um projeto de lei que já está acontecendo, que é a CNH gratuita. Eu fui o autor de um projeto que garante que a partir de agora, todo agricultor, você que está me escutando, você que não é agricultor, mas mora na cidade, mas tem um parente, tem um agricultor, porque quase todo mundo que mora na cidade, a grande maioria, né, José? Ou foi já trabalhador rural, ou tem um parente, ou tem um vizinho, ou tem um amigo que mora no sítio. E eu tenho orgulho, assim, de dizer que sou o deputado estadual, autor de um projeto de lei que garante que todo agricultor agora realmente não vai pagar mais para tirar a habilitação, é de graça. Se inscreve no DETRAN. Isso já está valendo? Está valendo, nós estamos entregando esse ano 10 mil habilitações. Que bom. Eu já entreguei habilitações em algum município que eu cheguei, né, como um evento que nós tivemos de jovem Garanhuns. A trabalhadora, José, tanto uma jovem como o senhor lá com a carteirinha, me deixou pegar para eu sentir. Né? Porque meu trabalho. Meu trabalho, porque não tem nada melhor do que você chegar no município, como já cheguei em vários, e aí vem uma pessoa dizer, deputado, eu estou na autoescola, fazendo autoescola, deputado, eu tirei minha habilitação, deputado, muito obrigado. Então, nós somos eleitos para lutar, para defender os direitos dos trabalhadores, não deixar tirar direitos de trabalhadores, e eu tenho um orgulho enorme, Assis, de ser um deputado estadual do partido do presidente Lula. Eu sou presidente estadual, como você falou, do PT, e desde sempre que a gente tem lutado justamente para poder garantir condições dignas para nossos trabalhadores e trabalhadoras, para a população, porque o trabalho, e aí para encerrar aqui essa minha fala aqui, nós lutamos não apenas para quem vive no campo. A luta nossa, do sindicato, de todos nós, é para quem mora na cidade também. Porque se o campo não planta, a cidade não janta. A gente se alimenta com produtos que vêm de onde? Da roça. Então quem produz esse alimento? O agricultor. Quanto mais os agricultores permanecerem trabalhando no sítio, o produto vai chegar mais barato para quem mora na cidade. E uma outra coisa, todo o dinheiro que a gente luta, que a gente mobiliza para trazer para o município, que o sindicato todo dia, tem gente lá se aposentando. Esse trabalhador que consegue a sua aposentadoria de um salário mínimo, onde é que ele vai gastar esse dinheiro? No comércio local, manter o mercadinho de portas abertas, a farmácia. Então, a nossa luta é para a classe trabalhadora, mas a gente ajuda a desenvolver o município, porque todo ano são milhões que entram aqui no município de Petrolândia, fruto do trabalho do sindicato, das mobilizações, das articulações que nós temos feito lá em Brasília, para poder, aliás, aqui na Assembleia Legislativa, para poder fortalecer e melhorar a vida dos nossos trabalhadores e trabalhadoras e dos nossos municípios do interior, principalmente eu, que sou um interiorano, sou de Águas Belas aqui, seu vizinho, viu? Águas Belas. Sou aqui pertinho, assim, seu vizinho. Então, tenho muito orgulho de dizer que a gente precisa fortalecer o interior, porque o interior é importante, tem gente que merece ser tratada com respeito. Então tá aí, a gente está aqui batendo papo hoje, o entrevistado do dia é o Doriel Barros, o deputado estadual, candidato à reeleição, ele que também é presidente do Partido dos Trabalhadores aqui do nosso estado. E aproveitar, viu, um abraço para todos os nossos companheiros petistas, né? Nosso presidente Daniel Filho. Daniel, que é o nosso presidente do PT, mas para toda a militância do PT, a todos os lulistas. Meu abraço para vocês. Daniel, no caso da agora, da Tamarela, né? Dá uma dupla sertaneja, né? Daniel e Daniel. Que tal vocês gravaram um disco aí? Daniel. Daniel, é isso mesmo, né? A agricultura, o agro é o coração de não só de Petrolândia, né? Mas é o coração de todo. Inclusive, a gente fez aqui uma matéria justamente destacando a importância, né,
do homem do campo, né? Do homem do campo para, no caso aqui, a cidade de Petrolândia. É isso mesmo, né, Natanael? É assim. Também pode aí que tem um ouvinte aqui dizendo que você está falando meio fraco aí. Não tomou café Doriel, não? Doriel acabou de falar a grande importância da agricultura familiar no estado, no país e no mundo. Somos nós que... É o coração, né? Somos nós que produzimos o pão para a mesa de todos, né? E a importância do sindicato rural em defender os direitos dos trabalhadores. Sabemos nós a importância do sindicato dentro do município, né? Desde da aposentadoria, a organização, a defesa dos direitos dos trabalhadores, a defender políticas sociais para o meio rural. E com tudo isso, o município também ganha muito com isso. Eu cito aqui a questão, como o Doriel já falou, sobre a questão das aposentadorias, que a gente, toda semana, a gente está conseguindo a concessão de benefício, né? Desde a aposentadoria, salário maternidade, pensão por morte, auxílio doença, são os trabalhos que o sindicato faz na sua sede. E também a questão do crédito rural, que todo ano a gente cobra do governo, por isso que é importante a gente ter uma voz em nossa defesa. Porque, em média, por mês, a gente acessa mais de 300 mil reais aqui no município, só do crédito pequeno no Pronaf, na agricultura familiar. E esse dinheiro é todo investido, é o que roda aqui no comércio do município, né? Mas a gente ainda tem que avançar mais ainda, porque a gente sabe que existe um lobby muito grande dentro da política, do grande empresariado, do grande produtor, que não representa os pequenos. E muitos políticos se elegem com voto dos pequenos para defender o direito do setor de maior produção do país, que é exportada. E hoje no país a gente está tendo uma crise muito grande no setor de agricultura familiar e de fome também gerada no país, que somos nós que mais produz a questão de proteína, de soja, de milho, de carne bovina, de suínos. E é tudo exportado para fora e a gente está passando por um momento muito difícil, porque a gente tem um governo genocida que tira os direitos dos trabalhadores e a gente está vendo o próprio salário mínimo derreter na frente das prateleiras do supermercado. Eu cito aqui que uma pessoa com salário mínimo dentro de uma casa onde tem três adultos não precisa pagar aluguel para ele passar necessidades. Isso não é fruto só do Jair Bolsonaro. Isso é fruto de deputado que não tem compromisso com os brasileiros, né? Que não defende os nossos direitos. Por isso que a gente está aqui com Doriel e Carlos Veras. Porque a gente sabe que tudo isso, essas demandas que ele colocou na Assembleia, esse projeto, por exemplo, de habilitação para os agricultores e agricultoras, isso aqui foi fruto de um debate dentro da FETAP, com os trabalhadores, toda essa pauta. O mandato de Doriel e de Carlos Vera é um mandato coletivo com os trabalhadores. A gente vai lá e apresenta as demandas. A gente está acompanhando aqui também em Petrolândia o sufrágio que os produtores, os agricultores estão enfrentando frente a essa empresa de energia elétrica. Estão perdendo seus benefícios de irrigação, a tarifa aumentou por conta que tem que fazer todas o licenciamento ambiental e outorga d'água. E tem projeto aí de licenciamento que ultrapassa de 7 mil reais para o agricultor. Quer dizer, tudo isso a gente precisa da política. A gente precisa de alguém que fale em nosso nome, que defenda o direito dos trabalhadores. Estão tirando, Doriel, a gente da produção. Estão inviabilizando os agricultores. Hoje a gente não pode comprar mais insumos, né? A gente tem um projeto aí que está sucateado, utilizado politicamente por muitos políticos para enganar, e entra ano e sai ano e nada muda. É por isso que a gente precisa eleger Lula no primeiro turno e eleger a maior base de deputados que defenda organicamente dentro de movimento que representa Sem Terra, que representa agricultor, que representa enfermeiro, área de saúde. Agora a gente não precisa aqueles que vêm dizendo uma coisa, traz um trator para enganar a sua população e lá na frente vota contra, vota para tirar a sua casa, para tirar
os direitos trabalhistas para tirar sua aposentadoria. Isso aí jamais, quem tiver à frente, na minha diretoria, como diretor do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, jamais eu defenderei, porque eu não sou canalha para fazer algo desse tipo. E sim defenderei um projeto político como a gente construiu desde Manuel Santos, que nos representou, né, e deu continuidade com Doriel. Está aqui todo o seu programa de governo. Quem quiser conhecer, procure o Sindicato Rural, procure Natan, procure Zé Maurício, procure os diretores, que a gente está com ele em mão. E tem coisas já acontecendo, como a CNH Rural, que o agricultor não paga nada para ter a sua licença de dirigir. Né? Ok, então tá aí. Natanael falou uma coisa bem interessante aí, né? Esse deputado que chega aqui, dá um trator, mas chega lá, lá em Brasília e vota contra o trabalhador, né? Exatamente isso, Assis. Foi mais próximo. Exatamente isso, Assis. E a gente está num momento muito oportuno. E quero reforçar, minha gente, vamos vencer esse mal que existe no país e vamos trazer a esperança de volta, como o companheiro Lula falou para a gente no debate. Quando você for votar, deposite lá a sua esperança, o que você tem de melhor, para a gente não voltar num atraso desse como foi, como a gente vê as mulheres sendo ameaçadas, as pessoas sendo ameaçadas na rua, distribuição de arma que está caindo na mão de bandido. Isso aí vai cada vez mais aumentar a violência para os trabalhadores. E dia 23 a gente vai ter um arrastão do povo que defende Lula aqui em Petrolândia. Admilson, diretor da FETAP, né, sobre o assunto aí, né, sobre a luta dos trabalhadores, né, sobre o tema aí que a gente debateu aqui, inclusive o Natanael tocou aí. Complementa aí. Então, caros ouvintes e todos que estão aqui, eu acho que Doriel já trouxe de fato qual a importância de um deputado estadual, de um deputado federal. Nós da FETAP, primeiro, antes o movimento sindical Assis não trabalhava, dizia: o sindicato não pode se envolver com política. E a gente perdeu muito tempo observando que quem estava de fato aprovando as leis, muitas vezes contrária à agricultura familiar, os trabalhadores, eram deputados que não tinham nada a ver com os agricultores. Então, nesse processo, a gente começou a debater que era importante ter uma pessoa também, uma figura que nos representasse de fato. E elegemos o primeiro deputado estadual, Manuel Santos. E em seguida, logo, a gente definiu na FETAP por meio do Conselho. Não foi Doriel que quis ser deputado estadual, não foi Carlos Vera que quis ser deputado federal. Nós debatemos no estado todo, com todos os sindicatos, e dissemos que a importância que era de um mandato representando agricultores e agriculturas do estado. Então, o nome escolhido naquele momento foi Doriel. E tem nos representado muito bem pelo que ele já colocou. E nós da FETAP, Assis, que fazemos, temos 175 sindicatos filiados no estado todo. E essa campanha de Doriel, ela é feita por todos os dirigentes e diretores dos sindicatos do estado, porque eles sabem a necessidade e a carência que esses municípios vêm passando em relação à agricultura familiar. Esse relato que o Natan traz, e que o Doriel também traz na fala dele, nós temos tido muita oportunidade desde que Doriel assumiu a Assembleia Legislativa como deputado, aprovando todos esses programas, mas tem uma coisa também que é relevante. Doriel estará sempre sendo olhado por todos, um deputado da agricultura familiar, dos sindicatos, dos trabalhadores rurais. Claro que Doriel é deputado de todas as categorias e não aprova lei só para os agricultores familiares, mas essa é a base que nós implementamos e que nós colocamos. E o compromisso nosso como diretor de sindicato, como diretor da FETAP, é a gente olhar de fato se nós estamos votando em Doriel ou estamos votando na nossa própria nossa estrutura como sindicato. Por essa razão, nós da FETAP estamos incluindo cada vez mais, debatendo, fazendo ampliar esse mandato do Doriel, porque o mandato de Doriel e o mandato de Carlos Vera vai além da agricultura familiar, vai além da classe trabalhadora rural, porque são mandatos que trazem questões também de desenvolvimento para todos os municípios onde nós estamos colocados. Então, é com isso que a gente se sente muito tranquilo e com muita certeza que os trabalhadores, agricultores e agricultoras do estado de Pernambuco não vão deixar de cada vez mais ampliar o voto que foram dados. E nós queremos, nessa eleição, no dia 2, estar com o time de Lula, com fé em Deus, no primeiro turno, eleito desde o companheiro Lula, também com o Doriel, Carlos Vera, nosso companheiro de eleição, e vamos trabalhar para levar o nosso governador também para o segundo turno, porque esse time ele precisa, de fato, avançar no estado como um todo.
Então tá aí, essas foram as palavras aí do Adnilso, diretor da FETAP, né? Você tá ligadinho no programa Acordando com as Notícias, hoje em um bate-papo aqui, uma entrevista, que aqui a nossa entrevista é bate-papo mesmo, né? Aqui não tem pauta não, é bate-papo mesmo. O importante é que todos entendam a maneira com que a gente traz as notícias, né, para os nossos ouvintes. E nós estamos batendo papo hoje aqui com o Doriel Barros, né? Ele que é deputado estadual e candidato à reeleição, presidente do PT também aqui no estado de Pernambuco, o Doriel, né? O Doriel e o Natanael, que já disse, vão formar uma dupla aí sertaneja. E o Natanael é o popular Natan, presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais aqui de Petrolândia. Daniel, para a gente fechar aqui essa importante entrevista, você falou aqui em off, né, que eu não posso, diga, eita, Daniel, está chegando aí as eleições, né, e você me dizia que só tenho o primeiro turno, eu tenho que ganhar no primeiro turno. Agora, sobre, inclusive o Admilson aí falou no assunto aí de governador, né, como sempre, né, entre a eleição, sai a eleição, sempre para fechar a chapa, PSB, PT. Como é que foi o fechamento desse ano? Foi o mesmo do 2018, né? Sempre uma coisinha aqui, outra ali. Como é que foi o fechamento dessa chapa? Primeiro eu queria mandar um abraço para Léo. Fique à vontade. Meu querido Léo, o jovem militante, né, também que faz um trabalho importante aqui com a juventude. Então eu queria aproveitar a oportunidade de mandar um abraço para ele. Para todos os jovens também militantes do nosso partido. Veja, antes só comentar uma coisa rápida aqui que o Antônio falou, realmente essa questão, seu Zé, do trator e tal, a gente sabe que o nosso povo precisa, assim, de ter um trator, ter água, ter saúde, ter educação, ter oportunidade, é isso que nós lutamos a vida toda, né? E continuamos lutando para as pessoas terem oportunidade. Agora, não pode você chegar e dizer assim, tu só vai ter isso, mas para isso eu tenho que tirar esse direito teu aqui. Não vale. Não vale assim. Dizer, ó, tu vai receber isso, agora eu vou tirar isso teu. Foi o que está acontecendo, o que aconteceu. E nós estamos lutando para que o trabalhador, ele tenha a aposentadoria, ele tenha o direito, mas ele tenha também as condições de poder trabalhar e produzir. Mas muito do que Natan falou aqui, que está acontecendo, é verdade. O cara está lá em Brasília, votou contra para tirar o direito do trabalhador, e agora chega, traga um trator, que é importante o trator. Mas eu já cheguei em vários municípios conversando com um agricultor, com um trabalhador, perguntando a ele, seu Manuel, o senhor troca a sua aposentadoria por um trator? Troco não. Porque a aposentadoria é para o resto da vida. Então muita gente... É isso que eu ia tocar nesse assunto agora. Né, lá em Brasília, termina votando para tirar um direito. Então, imagina, o que é um idoso aqui de Petrolândia, em qualquer parte desse estado de Pernambuco, que não completou 60 anos o homem, depois de trabalhar desde menino, que a gente trabalha na roça desde pequeno, chegar aos 60 anos não tem direito à aposentadoria. Não, mas tu não tem direito à aposentadoria, mas eu vou te dar um trator aqui para a comunidade. Me diga, nós não defendemos isso, a gente defende que as pessoas tenham a estrutura necessária para ele viver com dignidade, com a sua família, mas ele tem o seu direito garantido, nós lutamos por direitos. Isso é que é fundamental. Tem nada melhor, tenho certeza que Natan, seu Zé, quantas pessoas que saíram do sindicato alegre, sorridente, muitas chorando, porque eu fui diretor do sindicato de Águas Belas, Assis, e muitos idosos que quando chegaram do sindicato que a gente dizia, olha, a senhora está aposentada, o senhor está aposentado, e todo mês o senhor vai ter seu salário. A gente via que corria lágrimas dos olhos desse trabalhador, porque não é fácil você estar na roça e você não ter o direito à sua aposentadoria. Então, nós estamos lutando para garantir direitos para as pessoas, que é fundamental. E você perguntando como é que se deu esse desenrolar aqui em Pernambuco, esse fechamento se deu em função da nossa luta para trazer de volta o presidente Lula. O Brasil precisa do presidente Lula. O povo brasileiro precisa do presidente Lula. Mesmo aqueles que insistem em dizer ou não querer votar em Lula, eles sabem. Lá no fundo, é porque ele não quer dizer, mas ele sabe que se Lula for presidente, vai mudar, inclusive, a vida dele. Porque quando Lula foi presidente, todo mundo ganhou com Lula. Todo mundo. O trabalhador, o da classe média, os ricos. O problema, Lula já disse várias vezes, é que muitos não admitem, não querem que o trabalhador, que o pobre tenha pelo menos um pouquinho.
Ele não quer que a gente tenha, o agricultor permaneça na roça direto o tempo todo, ou sem condições de poder ter uma renda decente. Nós não defendemos isso, Lula não defende isso. Por isso que Pernambuco hoje, Lula está liderando com folga. Lula tem 65% de votos. E eu acho que a gente tem condições de mais. Dá para a gente dar 7 por 1. Eu estou confiante, Pernambuco vai ser o estado que vai proporcionalmente dar mais votos ao presidente da República, vai ser o presidente Lula, porque nós sabemos, a gente sabe o que foi Lula quando foi presidente para o povo. Como era antes a vida do nosso povo antes de Lula? Como era a vida do povo da região, do estado, antes do presidente Lula? Muita gente não lembra. Mas pergunte a seu Zé aqui, a muita gente que viu, que sofreu, né, o que era, como era a vida do nosso povo antes do presidente Lula. E hoje a gente volta a sofrer de novo, porque o presidente voltou milhares de pessoas para o mapa da fome. Lula tirou muita gente da fome, da miséria. Bolsonaro voltou com as pessoas para essa situação de fome, de miséria. É por isso que nós vamos ganhar a eleição e vamos ganhar no primeiro turno, porque o povo não aguenta mais. Então Pernambuco, como é a terra de Lula, não podia jamais faltar o presidente Lula. E a primeira decisão política que houve aqui em Pernambuco foi: o nosso projeto prioritário aqui em Pernambuco é Lula. Não adianta você ter 10 governadores e você não ter um presidente. A gente precisa ter um presidente e precisa ter governadores. Mas a gente tem que começar por onde? Qual é o cargo que mais impacta na vida do povo? Qual é o mais importante? É o presidente da República. Então esse foi o primeiro que Pernambuco se debruçou. E o PT de Pernambuco não faltou ao nosso maior líder. A vitória de Lula vai ter um pedaço muito importante do PT de Pernambuco, porque quando houve uma decisão de uma aliança política nacional com o PSB, nós estávamos lá dizendo sim ao presidente Lula, sim a uma aliança política que permitisse nós ganharmos a eleição, seu Zé, para poder, Natan, a gente ter condições de fazer com que os nossos agricultores possam ter políticas para implementar energia solar, para que o nosso povo continue produzindo, porque a energia está muito cara. A energia é uma empresa privada, então, já que eles querem explorar a gente, Lula está vindo aí para criar a política de energia solar, para o nosso povo produzir o que ele pode produzir com um valor menor de custo, que é a energia solar. Nós temos sol aqui, não é o ano todo, porque, claro, chove, mas todo ano produz energia, para a gente poder ter uma política de outorga para licenciar os agricultores. Inclusive, tem uma discussão que nós estamos fazendo no parlamento já de isenção dos agricultores em relação à outorga de poços, para poder ter condições de agilizar e fazer financiamento, ter a energia verde para poder produzir mais barato. Então, nós aqui em Pernambuco fizemos uma aliança política com o PSD e estamos comprometidos com essa aliança, porque é o melhor para Pernambuco dentro de uma aliança política que nós fizemos com o presidente Lula. E o PSB indicou o candidato a governador Danilo, e nós estamos trabalhando para Danilo ganhar as eleições, e eu acredito que nós vamos para o segundo turno e vamos ganhar as eleições. Nós temos mais de 100 prefeitos, nós temos um movimento sindical, nós temos uma base grande. O candidato de Lula em Pernambuco é Danilo, então essa aliança ela se deu em função do projeto nacional. Aqui não tem projeto pessoal. Quem tinha projeto pessoal saiu do PT. Porque no PT não tem projeto pessoal. Ou você se coloca à disposição da Marília, da decisão, a ela ou qualquer um outro que quisesse sair do PT. Porque, veja, eu, como presidente estadual do PT, eu não posso mandar no partido, não posso tomar a decisão individual. Então o PT tomou uma decisão coletiva. Decisão coletiva da gente fazer uma aliança com o PSB, construir uma chapa competitiva. Nós hoje temos a senadora Tereza Leitão, que compõe a chapa majoritária, como a primeira mulher candidata a senadora em Pernambuco, que com certeza será eleita. Temos uma chapa importante aqui em Pernambuco. Então o PT, aqui no estado, fez um caminho que nós avaliamos que foi o caminho mais importante para poder consolidar a estratégia do presidente Lula. E há compromissos de Danilo conosco, com o movimento, com a FETAP, com o sindicato, com os trabalhadores. Ele anunciou criar um programa para a gente acabar com a fome, inclusive colocando CEASAs, estruturas da agricultura familiar em todo o estado,
colocar a Secretaria de Agricultura a serviço de ajudar a gente, fazer com que as ações cheguem para o homem, para a mulher do campo, as cozinhas comunitárias, uma série de compromissos que estão assumidos. É por isso que nós do PT, nós do movimento, estamos aqui defendendo esse time que a gente confia, a gente acredita. Eu tenho muita honra de poder estar aqui, ao lado de seu Zé, ao lado de Natan, de Edmilson, que representam uma instituição importante, e estão aqui dizendo, Doriel, Carlos Veras, honraram o voto que receberam aqui em Petrolândia, e nós estamos renovando aqui para vocês essa confiança de que eles vão continuar trabalhando. Então, seu Zé, eu tenho muito a agradecer ao senhor pela confiança, não tem nada melhor, viu, assim, de passar 4 anos e você voltar não fazendo promessas. Poucos candidatos fizeram o que nós estamos fazendo. Botar no papel o que a gente fez, botar no papel os compromissos que nós estamos assumindo para o futuro. Porque muitos chegam, fazem um discurso político e o vento leva. Nós fazemos política diferente. Está aqui um material dizendo que foi o que Doriel fez os 4 anos. Pelo povo de Petrolândia, pelos agricultores de Petrolândia, do sertão, do Agreste, da Zona da Mata. Porque, como você disse, eu tive voto em todos os municípios do estado de Pernambuco. E aí a gente trabalhou para todos. Então está aqui o que foi que Doriel fez, quais são os compromissos dele. E é fundamental que as pessoas, ao ir votar, chegar de frente à urna, você possa votar tendo a confiança que eu estou votando em alguém que eu acredito que realmente vai defender os meus direitos. E alguém que tem história também. E eu tenho muito orgulho da minha história, de ser agricultor, ter vendido doce de batata de umbu. Está lá nas minhas redes sociais. Quem quiser me conhecer um pouco mais, a gente está aqui na web rádio Petrolândia, e hoje as redes sociais, a internet, hoje todo mundo. Então vai lá, segue Doriel, e você vai conhecer um pouco da nossa história para poder avaliar se vale a pena você chegar no dia 2 de outubro e votar nesse deputado aqui que vem da roça, com muito orgulho, está deputado e está também ao lado daqueles que mais precisam e principalmente ao lado do presidente Lula, sem ter vergonha de botar o adesivo no peito, se bem que agora, né, assim, todo mundo agora bota o adesivo no peito dizendo que é de Lula. Mas quando dias atrás Lula estava preso, era esses que apontavam o dedo para o presidente Lula. Eu não, eu sempre estive no PT defendendo, defendi a inocência do presidente Lula, e agora nós estamos comprovando que o bandido da história não era Lula. O bandido da história foi Moro, que arquitetou uma trama, né, para poder tirar o presidente Lula da presidência. Eu pergunto a quem está nos escutando, se Lula tivesse sido eleito presidente, a gente estaria na situação que nós estamos hoje? Nós estaríamos, nós teríamos tanta gente passando fome como a gente tem hoje, nós teríamos tanta gente desempregada como a gente tem hoje, nós teríamos tanta gente sem oportunidade como a gente tem hoje? Não. Morrido, né? Por isso, muitos teriam, né? Não teriam morrido, porque Bolsonaro chegou a dizer, o senhor tomou vacina, né, seu Zé? Virou jacaré, não? Não. Não. Eu tomei 4, não virei, não. Também. Tem reação. Aí o cara disse que quem tomar vacina vira jacaré. Se não tivesse tomado a vacina, muita gente, meu pai, minha mãe, talvez não tivesse viva, sua mãe talvez não tivesse viva. Então, veja, manda o nordestino comer capim. Não, a gente tem que respeitar o povo trabalhador. Nós somos lutadores, então respeite o nosso povo. E é por isso que o povo do dia 2 vai mostrar que se respeita nordestino, que se respeita trabalhador, que se respeita o povo. Ok, tem perguntas aqui, uma delas do caso, por que não Marília? Você já respondeu, né? Agora, eu vou aproveitar aqui, em cima dessa pergunta, eleição se ganha e se perde, né, Doriel? Caso o Danilo não vá para o segundo turno, como é que está? Já tem articulação para não vá para o segundo turno? Vamos supor que seja Marília ou então outro, já tem articulação do Partido dos Trabalhadores, você como presidente? Veja, a gente está numa eleição onde a gente está confiante que há o segundo turno. Né? E nós temos, a partir de toda uma leitura de pesquisas internas que há, de que Danilo está no segundo turno. Então a eleição ela vai ser disputada entre Danilo e possivelmente Marília, que está liderando as pesquisas. Então nós não podemos falar de como nós vamos estar no segundo turno, porque na nossa avaliação
nas nossas pesquisas internas, Danilo está no segundo turno. Porque tem muita pesquisa que tem saído aí e tal, uma série de coisas, mas você sabe que tem todo um, na reta final também, tem todo um movimento que é feito de maneira diferente. Então, é aquela história. Você, quando vai jogar uma partida, você não está pensando em... E não está já fazendo ali pensando em perder de forma alguma. Todo o nosso tempo, toda a nossa energia está focada na nossa eleição. Então, eu digo para você de que essa eleição vai ser decidida no segundo turno e Danilo vai estar lá. E se for Maria e Raquel? Olha, pode acontecer de dar as duas. Agora, pela avaliação que nós temos interna, a probabilidade ela é muito pequena. Claro que na política tudo pode acontecer, mas eu quero acreditar. Vocês estão confiantes mesmo que Danilo vai para o segundo turno? Confiante em função dos números que a gente tem, das informações internas que nós temos, de que ele vai para o segundo turno e que agora nessa reta final o volume de campanha vai se intensificar e a gente com certeza vai estar no segundo turno por tudo que a gente tem de informações e de estrutura do ponto de vista política, de base eleitoral, de prefeitos que estão começando a botar campanha na rua, nós do movimento que a gente já vem fazendo. É o que, como eu estava ali falando, é o candidato que tem o apoio do presidente Lula, tem o apoio da base social, tem a maioria dos prefeitos e tem, de fato, um compromisso político. Né? Claro que as pessoas ficam atrelando muito ao governo Paulo Câmara. Você tem dificuldades do governo, mas tem coisas importantes, por exemplo, na pandemia, quando o povo mais precisava, onde é que estava o governador Paulo Câmara? Estava ajudando a salvar vidas em Pernambuco. Você imagine se o governador Paulo Câmara tivesse seguido as orientações de Bolsonaro. Escutando agora, talvez não tivesse. Então, se o Estado está de pé, tem milhões de investimentos, eu estou andando nas estradas, estou vendo as obras... andando, muita coisa já não concluiu porque esse ano é um ano de chuva, então as estradas para fazer recapeamento teve dificuldade, a gente sabe disso. Agora, a gente sabe que o Danilo é um cara que sempre esteve lá botando nas pautas da classe trabalhadora, então eu acho que é um homem que Pernambuco elegendo, eu tenho certeza que vai ganhar muito e a gente vai renovar aquela parceria que no passado teve, foi muito importante, Eduardo e Lula. Se a gente tiver aqui essa dobradinha Danilo e Lula, eu tenho absoluta certeza que o povo de Pernambuco vai ganhar, e principalmente os trabalhadores e trabalhadoras rurais. Ok, para fechar essa entrevista de hoje, né? Pegar aqui as considerações finais de Edmilson, o diretor da FETAP. Edmilson, muito obrigado por comparecer aqui e as portas estarão sempre abertas. Web Rádio Petrolândia. Muito obrigado, Assis. Muito obrigado a todos os ouvintes da Web Rádio. E também quero aqui dar os parabéns também a toda a diretoria do sindicato aqui em nome de Natã, em nome de seu Zé Maurício, e toda a diretoria que está lá no sindicato, está esperando a gente para chegar aí daqui a pouco com o deputado, e dizer a todos os ouvintes de Petrolândia e de região que estão nos ouvindo. O momento está chegando de fato, da nossa vida tem uma transformação muito importante, e é o nosso voto que faz essa diferença. Então, todos que estão nos ouvindo agora, que ouviram o deputado estadual Duriel, fique muito atento, porque há muitas questões aí de ilusão e as ilusões passam e a vida da gente continua. Por essa razão, é esse time aqui que a gente precisa de fato buscar, porque Lula será presidente do Brasil e com o time em Pernambuco formado como ele formou, com certeza a gente vai fazer muitos gols de felicidade e de alegria na vida das pessoas, da agricultura, do comércio, dos municípios, como a gente está vendo aí assim, isso é uma calamidade dos municípios, com tanta dificuldade. E só uma gestão da presidência ao Estado, ela vai fazer uma transformação real para todos os nossos municípios. E a FETAP não vai abrir de mão de lutar pelos direitos dos trabalhadores e trabalhadoras, elegendo pessoas comprometidas com esse projeto político que é o que nós temos aqui em Pernambuco. Tá bom, muito obrigado, Edmilson, o diretor aí da FETAP. Nathanael, aproveite aí, né, já que vocês falaram no sindicato, o pessoal está lá ouvindo o programa e também vai ter, você tem agenda, fala da agenda de Doriel, do Edmilson aqui em Petrolândia, hoje. A agenda... Muito obrigado pela sua participação mais uma vez. Obrigado, Assis, mais uma vez por essa oportunidade, né? Sempre que a gente solicitou esse espaço, foi uma casa aberta para a gente e a gente acompanha o Acordando com a Notícia todos os dias pela manhã. Hoje, aqui em Petrolândia, de passagem, teria essa entrevista, né, que já aconteceu, tem mais uma entrevista, né, que ele vai dar, e tem
vai se encontrar com a diretoria do sindicato e alguns apoiadores da campanha lá no Sindicato Rural. Né? E eu acho que hoje, pelo dia, o dia do deputado está seguido para a Carnaubeira da Penha, né, Doriel? Me dê licença aqui na sua agenda para dar continuidade lá com os companheiros e Orocó, termina em Orocó. Mas agora mesmo vai ter uma agenda no sindicato? No Sindicato Rural, é. Aí, dizer, minha gente, a gente deve dar importância a esse momento, um momento decisivo, para que a gente não passe 4 anos lamentando como a gente vem sofrendo aí nos municípios, a gente vê as famílias, a gente vê a situação da própria saúde, o descaso com vacina, o descaso com a Seguridade Social. E é momentos como esse que a gente começa a acompanhar e a gente constrói um Brasil melhor para todos. Né? É um momento como esse que a gente cai o entendimento e cai a ficha, como se diz a história, o ditado, de que lado a gente deve estar. Por isso eu defendo, Doriel, 13.123 para o dia 2 de outubro e o companheiro Carlos Vera, 13.14, a companheira Tereza Leitão, 130, Danilo 40 e Lula 13 na cabeça. Mas precisamos dar a base do governo dele. Muito obrigado a vocês. Valeu, Daniel. Daniel, obrigado pela sua participação aqui. As portas estão sempre abertas. Assis, parabéns aí, viu, a você pelo trabalho. As informações têm chegado longe sobre o teu trabalho aqui, trabalho positivo. O blog realmente tem uma audiência excelente. Isso é reflexo do teu compromisso, da tua seriedade aqui. Que não tem. Surgiu já várias pessoas criando blogs e tal, mas começa e depois não vai à frente, porque tem que ter compromisso, tem que ter seriedade, tem que ter respeito pela dignidade. Então, queria te parabenizar, desejar muito sucesso aí a você. Vou voltar aqui eleito, viu, deputado estadual. Pronto. A gente poder. Já tem compromisso marcado. Aqui, eu estou confiante, claro que o povo é quem vai, no dia da eleição, fazer a sua opção, mas eu, sendo reeleito, eu voltarei aqui para agradecer aqui no microfone, aqui no estúdio, a oportunidade que você está me dando e falar com tanta gente nesse momento. Agradecer mais uma vez aqui a Natan, nosso presidente, seu Zé Maurício, dirigente aqui do sindicato, todos os diretores, né, Edmilson, diretor da FETAP. Um abraço a toda a população, dizer que estamos confiantes na eleição do presidente Lula. A gente tem tudo para ganhar no primeiro turno. Como disse o ditado, está faltando só um cabelinho de sapo. Faltando muito pouco para a gente ganhar no primeiro turno. E é fundamental que a gente possa ganhar essas eleições no primeiro turno para a gente poder devolver o Brasil ao povo. E Lula está dizendo, só tem um motivo de eu querer novamente ser presidente da República, para me fazer mais do que o que eu fiz. E a gente fica imaginando, Lula fez tanta coisa pelo povo, criou tanta oportunidade, e ele está dizendo que voltando vai fazer mais do que o que ele fez. Você imagine quanto nós vamos ganhar, o povo vai ganhar, os trabalhadores, você que está desempregado, você que corre o risco, e Bolsonaro está dizendo que vai manter o auxílio Brasil, mas não é verdade que o recurso que foi para o orçamento, no plano do orçamento que ele mandou, não tem. Então a gente sabe que a segurança para ter tudo isso é com o Lula presidente. Por isso que nós estamos, todos nós, muito animados, confiantes, trabalhando, e vamos até o dia da eleição levar a mensagem, os compromissos do presidente Lula. E quem tiver a oportunidade também e achar que a gente merece essa confiança, não esqueça também dos deputados Carlos Veras, 13-14, e esse humilde deputado aqui, Doriel, vizinho de vocês aqui de Águas Belas, com 13-123, para a gente poder continuar trabalhando pelo povo de Petrolândia, de Pernambuco. Muito obrigado, viu, mais uma vez, Assis, pela oportunidade. Valeu, Doriel. Então tá aí, a gente finaliza aqui essa entrevista com o Doriel Barros, né, deputado estadual e presidente também do Partido dos Trabalhadores aqui em Pernambuco e candidato para a reeleição. Também agradecemos ao Edmilson, né, diretor da FETAP, e ao Natanael, presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Petrolândia, e também o seu Zé Maurício, né, que também estava aqui dando todo o apoio. Tá bom?